bom dia. Estou gravando esse vídeo para vocês. A gente vai fazer uma movimentação bem parecida com aquela que a gente já trabalha. Eu vou utilizar a mesma técnica, tá bom? E aí eu vou dividir em algumas partes, mas o vídeo vai inteiro para vocês, porque daí sempre que vocês tiverem um tempinho e quiser fazer uma aula, quiser melhorar, né? Porque a prática disciplinada é que melhora a gente, como vocês sabem, né? Vocês podem ir lá, pegar o vídeo e fazer, né? No fim de semana, às vezes, quando quiser fazer alguma coisa para melhorar. E outra coisa importante, assim, quando vocês tiverem alguma aula também, antes, como hoje, por exemplo, que é feriado, me parece que vocês não vão ter trabalho, mas caso vocês tenham um ensaio, então já pode ser uma prévia também para esse ensaio. Vocês vão chegar com o corpo já bem mais preparado, alimentado, nutrido, porque essa movimentação, ela busca isso, aquele movimento que possa trazer essa energia, a força e o próprio alongamento, mas tudo isso construindo um corpo saudável, forte, mas sem ficar prejudicando a nossa musculatura, o sistema esquelético também, e usando sempre muito essa respiração, porque ela é bem orgânica e ela é muito fundamental nesse nosso trabalho de nutrição do corpo para depois executar bem os movimentos e os trabalhos de dança, tá bom? Então vamos lá, nós vamos começar em pé, tá? A nossa primeira sequência, a gente vai começar por partes. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é 3 grandes respirações. Só que hoje eu vou contar 10, tá, gente? Pra gente ir fazendo esse aquecimento gradual. A gente no 10 já segura a musculatura interna, tá? Então a gente vai fazer primeiro com os 2 braços abertos, sem muita intenção de alongar ainda, só pra estabelecer uma posição, tá? Então a gente vai inspirar e vai soltar esse ar, ó. Até chegar no 10. Então, eu vou repetir também na lateral, para vocês poderem observar bem esse trabalho. Hoje coloquei uma roupinha assim, melhor de ver. E aí vocês podem observar esse trabalho da respiração melhor, quem ainda não localizou tão bem, tá? A gente vendo e tentando, a gente vai achando, todo mundo, tá? E depois nós vamos fazer a mesma coisa com os 2 braços agora para cima. E aí o olhar já mais alto também, tá? Direciona isso, sem muita intenção de alongar ainda, tá, gente? Mais pra respiração, ok? E depois nós vamos fazer a mesma coisa com os 2 braços entrelaçados atrás, sentindo o chão, para abrir um pouco o nosso peitoral. Já começar um leve trabalho de abrir, assim, abrir pro trabalho, abrir pra vida, abrir pra tudo, tá bom? Vamos lá, então? São 10 segundos cada respiração. Eu vou fazer na lateral e vocês vão observar um pouquinho melhor esse trabalho aqui, ó, da dinâmica da costela, que deve fechar um pouco mais rápido no primeiro momento, sem soprar todo o ar que você inspirou, tá? Para depois, através de um fiozinho, você empurrando esse ar até no baixo ventre aqui, tá? Bem próximo mesmo da musculatura genital, tá? Internamente que a gente tá falando, ok? Então, ó, primeiro aqui, inspira, ó, e fecha, segura o xixi e relaxa, tá? Então vocês observaram um pouquinho, mas é importante também uma técnica que eu gosto muito, eu praticamente utilizo, tem gente que não gosta muito, mas é assim, a gente fazer o barulhinho, sabe assim? É fazer o com barulho e depois o, sabe? Assim, solta o ar com o barulho, mas não aquela soltura que a gente faz nas técnicas, por exemplo, na técnica de Graham, a gente usa muito isso e outras contemporâneas, que já dá aquele soco no estômago e solta quase todo o ar dentro. Não, ele é um controle, então a gente faz o... E aí a gente vai soprando e fazendo barulhinho, ó. Experimentem fazer. Eu acho que ajuda bastante a entender essa força da respiração, tá bom? Agora com os dois braços lá pra cima, ó, inspira, enche o pulmão de ar. Então existe um movimento nesse ar, ó. Respiração vai querer, ela vai pedir isso, esse movimento corporal para poder sair pelo caninho, tá bom? E agora a gente vai fazer com os braços entrelaçados atrás, ó. Aí você vai, primeiro, quando você puxa o ar, além de abrir esse peito, colocar isso aqui lá pra frente, a gente, quando tá deitado, por exemplo, a gente até levanta, sabe? Tem que ser bastante ar. Quanto mais ar eu puxo, mais capacidade respiratória e mais trabalho muscular interno, tá? Então vamos lá. Inspirou. E soltou. Fiozinho. Segura o xixi. Solta. Pra gente começar. Agora a gente vai começar de cima para baixo. Primeiro vamos alongar rapidamente as estruturas todas. Então, você já conhece a técnica. Primeiro a gente vai virar a cabeça e fica 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voltei, virei do outro lado, mantenho os ombros. Não joga a cabeça para trás, não esquece disso. Nesse momento o queixo um pouquinho mais baixo mesmo. E traz toda a musculatura aqui atrás do seu pescoço, já puxando um pouquinho o trapézio e outras estruturas, tá? Voltei. Agora a gente vai para baixo. Aí a gente já sente, eu pelo menos, toda uma musculatura rígida lá atrás do pescoço. E vai tentando dar uma alongadinha nela, uma despertada. 8 segundos, voltei, olhei um pouquinho para cima sem girar tudo para trás, só para alongar um pouquinho essa região aqui, ó, anterior do pescoço. Olha para cima, também 8 segundos e volta. Agora com as inclinações para a gente alongar um pouquinho mais a lateral de pescoço e já caminhando para ombro e braço, tá? Então coloquei, não joga a cabeça para trás e fiquei 8, tá? Eu vou tentar fazer um pouquinho mais rápido para caber mais coisa no nosso vídeo, tá, gente? Mas são 8 segundos pelo menos. E agora com a mão, mais 8, 5, 6, 7, 8, suavemente voltei, puxei o outro lado, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Coloca mais 8 segundos. São movimentos que parecem despretensiosos e inúteis, mas muito pelo contrário. Toda essa questão pré-alongamento faz parte do seu alongamento e depois vai virar flexibilidade, tá? Mas com saúde, como um alimento mesmo. Ok, aqui nós vamos agora fazer rotações suaves. 2, 3, 4. Corrige para inclinação e agora a rotação. 2, 3, 4. Mais uma vez, corrige e agora a rotação. 2, 3, 4. Ó, cheguei meio ainda em círculo. Então corrigir é deixar só a inclinação. Inclinou e aí que eu começo ponto de partida. 2, 3, 4. A gente não vai para trás, tá? No começo da aula. Muito importante não ir para trás, porque a menos que seja uma coisa bem descontraída, tá, gente? Porque essas estruturas ainda não estão preparadas para receber, sabe? Essa flexão na cervical. Então, eu gosto de alongar a cervical mesmo, sabe assim? Então, eu acho que esses movimentos mais anteriores são melhores nesse momento inicial, tá? Então agora a gente vai puxar o nosso braço naquele mesmo jeito que a gente está acostumado já, por favor, cuidem de deixar o quadril bem de frente, os ombros também, ainda nesse primeiro momento, não levo o ombro, tá? Virei minha cabeça, 8 segundos, 5, 6, 7, 8, volto minha cabeça, faço força com esse braço para frente para potencializar a segunda série de alongamento do braço, 6, 7, 8, e agora sim, eu posso levar um pouquinho meu ombro, tá? Tentem não levar o quadril, já faz a inversão aqui, já pensa nisso, sabe? Meu quadril em oposição ao movimento de torção de tronco, tá? Leve o ombro, mas não leve o quadril. Essa torção é bem importante. Voltei, relaxei, vou fazer a mesma coisa, puxa só o braço sem ombro, e vira a cabeça, desce o queixo e segura 5, 6, 7, 8, e agora empurra esse braço para frente, aperta bem a sua mão, né? Pressiona a mão da frente, fazendo força, 5, 6, 7, 8, e agora sim, vamos puxar esse ombro, torcer mesmo o corpo na direção contrária, a cabeça vira, e o quadril faz movimento oposto, tá? Então, o quadril desse ombro, ele vai até um pouquinho para trás, se você puder, 6, 7, 8, e aí eu volto, relaxo um pouquinho, agora, bem, como alongamento mesmo, ó, foco no terceiro dedo da sua mão, põe ele longe, tipo assim, um lá no Rio de Janeiro e outro em São Paulo. Pensa assim, ó, vai longe nessa estrada. Aí você vai sentir que o seu abdômen começa a alongar daquela maneira lateral que a gente já tá trabalhando, tá? Então, agora faça isso conscientemente, mais 8 segundos, puxando as laterais do abdômen e respirando e puxando. 3, 4, 5, braço longe 6, braço longe 7, braço longe 8. E relaxa, solta um pouquinho o seu pescoço. E aí vamos agora colocar o alongamento diagonal. Esse alongamento vai abrir um pouquinho mais o peito do que o retinho faria, tá? Então nós estamos aqui, abaixa bem seu ombro. E aí a gente vai pra trás. Já dá uma boa abertura, a gente já vai sentir o bíceps alongando, um pouquinho de região articular de ombro, e agora nós vamos para baixo, para atingir o peitoral, tá? Então vai descendo, vai descendo, vai descendo, fecha bem as escápulas lá atrás e continua, 5, 6, 7, 8, legal, agora vamos flexionar o joelho um pouquinho e trazer isso ao contrário, tá? Segura lá no osso, puxa bem essas escápulas para abrir, e agora, gente, vamos puxar o nosso abdômen, não aquela contração normal, né, de fechar, que eu já ensinei para vocês que ela é válida, mas nesse momento da nossa técnica não. Então, pelas laterais, tenta recrutar esse abdômen no sentido de encaixar bem esse quadril, até passar um pouquinho do encaixe. Pode até bascular um pouquinho, sentido abdômen, esse ficando mais tempo. Abre bem suas costas, suas escápulas, tá? Agora, gente, a partir desse movimento, então a gente vai só soltar o braço e deixar essas escápulas lá, abertas. E agora, conscientemente, 8 segundos para abrir mais do que ela já tá aberta, tá, gente? Recruta o abdômen, ó, e vai abrindo, coloca ela longe. Uma lá no Rio de Janeiro e a outra lá em São Paulo. Ou se você quiser internacionalizar, vocês colocam, de repente, uma lá no Oiapoque e outra no Chuí. Aqui nacionalmente falando, agora internacionalmente a gente pode pôr uma lá na Rússia e uma lá nos Estados Unidos. Pronto, beleza, voltei. Isso, dá uma relaxadinha. Agora vamos de lateral, tá, gente? A gente vai lateral de tronco. Vamos flexionar um pouquinho o nosso joelho e vamos trabalhar braço em cima primeiro, bem alongado agora, tá? Pode até levar o ombro. Terceiro dedo da mão, aponta lá para o vetor de força para cima, bem vertical, 8 segundos. E agora inclina, sem perder o vetor lá de cima do seu braço, Solta esse braço do outro lado. Quanto mais soltinho esse lado, mais alonga esse, tá? Sem tensões desnecessárias. Aí, e agora a gente mais 8, pra gente percorrer com esse braço aqui, ó, tentando passar do joelho, ó. E pode trazer as estruturas laterais. Cuidado com o pescoço. Nesse momento é importante a gente colocar o pescoço mais baixinho. Então, o nosso queixo abaixo, para não dar nenhum tipo de tensão na cervical. Abaixa um pouquinho o seu pescoço e alonga gostoso esse alongamento. Muito bom. Aí eu volto e relaxo o meu braço. Vamos fazer o outro lado. Braço lá para cima. Primeiro bem vertical, esse ombro bem baixinho, tá? Levantou. 6, 7, não esquece da flexão do joelho, 8. E agora a gente vai deixando esse braço aqui bem soltinho e o vetor continua querendo ir longe, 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 longe. 5, 6, 7, 8. Agora a gente percorre com esse braço, abaixa um pouquinho o seu queixo, põe a cabeça um pouco na frente do seu movimento, tá? Você vai sentir que aí o pescoço parece que fica mais relaxadinho. E aí alonga essa lateral, deixa chegar no quadrado lombar. Muito bom esse alongamento, muito legal. Toda a região do quadril, a lateral do quadril, se você consegue localizar, é um alongamento muito bom. E aí eu volto suavemente e relaxo. Toda essa série é preparatória, tá, gente? Não é alongamento de flexibilidade ainda, tá? Mas sem ela, o alongamento de flexibilidade é dano, entende? Ele acaba prejudicando a gente, tá bom? Então a gente precisa fazer conscientemente toda essa preparação corporal antes de começar realmente exigir da musculatura, tá bom? Então, ok, agora nós vamos fazer um movimento continuado de 8 segundos em cada posição, parecido com o que a gente já faz lá embaixo, no 4 apoios, que é aquele gato, né, que a gente usa na técnica do yoga e também usa na técnica do pilates. Então, nós vamos vou fazer na lateral para vocês enxergarem o gatinho. Então, a gente vai dobrar o joelho, tá? Para fazer o gato corcunda. Então, a gente vai jogar nossas costas lá para trás, uma super báscula agora, ombro e cabeça. Bem baixa, encosta o queixo no peito e fica, vira uma letra C. Relaxa os ombros, pendura o braço e baixa bem essa cabeça. Fica, 13, 14, 15, 16. E aí encaixa o ombro antes de voltar. Voltou, inspira. Não esquece que o ar também é alimento, tá, gente? Agora vamos fazer o contrário, tá? Então como eu tenho esse problema de labirintite às vezes, eu não vou poder inclinar muito a minha cabeça para trás, porque daí eu fico bem tonta mesmo, tá, gente? Mas vocês podem ir assim para trás com a cabeça também, o máximo que vocês conseguirem. Então o que a gente vai fazer? A gente vai flexionar pouquíssimo mesmo, quase nada, o joelho. E aí a gente vai jogar o peito para frente, super para frente, arrebita o bumbum e joga a cabeça lá para trás. Podem jogar para trás e fica lá, fecha bem as escápulas, isso aí dá um super alongamento para o abdômen, da lateral e o interno também, tá? Então puxa a cabeça para trás, arrebita o bumbum e põe o peito para frente. Fica, 13, 14, 15, 16 e relaxa, tá? Essa sequência depois, se vocês quiserem, gente, estiver fazendo esse vídeo, você vai lá e pausa o vídeo, pode fazer mais uma vez, tá? Eu acho ela bem, é um alongamento muito legal, preparatório, tá? Alongamento mesmo. Então, agora a gente vai mexer com as estruturas lá de baixo um pouquinho. Primeiro a gente vai alongar os pés e depois a gente vai alongar um pouquinho músculos de perna mesmo, anterior e posterior, tá? Então, primeiro aquele do pé. O que nós vamos fazer? Nós vamos colocar uma meia ponta, ó, pé, no meu caso aqui o direito, e aí a gente vai abrir os dedos dentro dessa meia ponta e vai flexionar o joelho, sempre como se estivesse fazendo uma aula de balé. Então 4 para ir, 4 para voltar. Fixa o seu eixo bem no meio, não fica na perna de base nem na perna da meia ponta, ok? Fica no meio. E desce, já vai alongando a cervical no sentido axial. Não esquece aquela última vertebrazinha, sem erguer a cabeça. E volta, 5, 6, 7, 8. E vai de novo, projeta o peito do pé lá pra frente, para você alongar a planta do seu pé, o arco do seu pé, toda a face é plantar. E voltamos, sempre inspirando, vamos puxar um arzinho maior. Não precisa ser pilates, tá? Mas um ar para descer. E depois volta. Mais uma vez, gente, abre os dedos dentro do sapato e põe lá pra frente a meia ponta, em cima dos dedos. E deixa alongar. Deixa alongar toda a sua estrutura de pé. E volta devagar. Relaxou? Relaxa, porque isso aqui também dá uma tensãozinha na panturrilha, tá? Então vamos fazer do outro lado. Abre os dedos dentro do sapato, eu digo que quando vocês estivessem de sapatilha, né? Enfim, ainda bem que não precisa. Então abre os dedos e aí vamos fazer, ó, respirando junto. Não ergue a cabeça, pensa lá por o peito do pé lá pra frente, até você sentir que todas essas estruturas, metatarso, arco do pé, toda a planta do seu pé, tá dando uma leve alongada, tá? Pra também tirar um pouco da tensão dos nossos movimentos. Segunda vez, inspira. 2, e plie, 3, e plie, 4. Não encaixa não, tá, gente? Só desce. Bem no meio o peso. Volta. Não faz báscula, tá, gente? Vamos lá. E vai. 1, 2, 3. Em cima do pé, gente. Em cima dos dedos. Isso. E volta. E uma última vez, inspira. E vai. 1, 2, 3, 4. Abre os dedos. E volta. 5, 6, 7 e 8. Ótimo. Solta um pouquinho. Agora a gente vai repetir com o pé alongado. Então na ponta. E a mesma coisa. Só a única diferença é que quando a gente faz o plié com a ponta esticada, para alongar bem a estrutura de peito de pé e chegar um pouquinho aqui nos tibiais e tudo, a gente precisa muito colocar esse joelho pra frente, sabe? Assim, mais como se estivesse fazendo um tandia na van, tá bom? Então não é só descer, não é só sentido pra baixo, né? Pro chão. Então vamos lá, a gente vai esticar o pé agora, em ponta, dobra o joelho. Cuidado que aqui o peso do corpo vai querer muito ficar na perna de base, tá? Se você puder dividir um pouquinho melhor, é melhor nesse caso. Mas se não, também pode ficar na base sem problema, desde que ela esteja bem apoiadinha, tá bom? Então vamos lá, inspirou e vai, ó, agora um plié com o joelho indo pra frente, joelho pra frente, joelho pra frente, joelho pra frente. E agora volta, deixa o pé na ponta, repetiu e vai, joelho pra frente, não esquece a respiração. 4 e volta suavemente em 2, pode ser. E vamos de novo. 2, 3, pé pra frente, 4, joelho pra frente, volta em 2. E uma última vez, inspira e vai. 1, 2, 3, 4 e volta. 1, 2, volta. E dá uma aberturinha de dedos assim, pra gente poder dar uma compensada, tá? Vamos trocar e já vamos fazer o outro lado. Pé lá pra frente, inspira, já se alonga, né? Pensa numa postura bem bonita e vamos lá. 2, 3, 4. Olha o abdômen, ó, ele ajuda. E voltei. 1, 2. E vamos de novo. 1, 2, 3, 4. E aí voltamos. 1, 2. E de novo. 1. Pra frente o joelho, gente. Agora, pra chegar lá na canela. Popular canela. Tá bom? E volta. E mais uma última vez. 1, 2, 3, 4. E volta. 5, 6, 7, 8. Dedos lá dentro. Pezinho. Relaxou. Agora, gente, a gente vai fazer um alongamento assim, sentindo o chão, tá? Pra ir soltando um pouquinho os internos e os posteriores, tá? Da perna, panturrilha também. Então, ó, o pé vai estar um pouquinho mais afastado do que seria a direção de segunda ou do quadril, então um pouquinho mais longe. A gente vai dobra o joelho para descer, coloca a mão no chão, solta a cabeça e aí nós vamos lá na frente esticando o joelho, tá? E vamos ficar lá 10 segundos. 5, 6, 7, alonga bem, 8, 9, 10. Sem mover dessa posição, puxa o quadril para o lado direito, estendendo bem os seus dois braços e fica lá. 5, 6, 7, 8. Volta no meio, mais 8 para o quadril esquerdo. Puxa, mas pisa bem nesse pé, ele não sai do chão, nem esse pé nem o outro. Eles estão bem plantados, a gente está consciente disso, que os meus dois pés estão pressionando o chão. Suave, sem força, mas está pressionando. Voltou, outra vez a gente pode ir para a direita. Se vocês precisarem de mais alongamento, puxa o braço mais próximo e abaixa mais o corpo, tá? 7, 8. Volta no meio. Vai para o outro lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Volta. Agora nós vamos lá na frente mesmo, ó. Tudo que der. E agora o serviço é empurrar o calcanhar no chão. Empurra o calcanhar no chão e fica. Vai empurrando. 5, 6. Estica bem os joelhos, aciona o quadríceps. 9, 10. Aí a gente faz a volta já. Quando a gente chegar, a gente flexiona o joelho e recupera, tá? Depois nós vamos fazer aquelas torções laterais, tá? Mas primeiro, pra gente não ficar muito tempo com essa posição assim também, de cabeça pra baixo, a gente vai alongar um pouquinho os anteriores, tá? Então nós vamos colocar um pé atrás do bumbum e vamos puxar com os dois braços, joelho com joelho, e agora com a grande respiração. Então a gente vai fazer de 12 segundos. Abaixem os ombros e puxa seus dedinhos. Inspira e sopra, ó. Segura o xixi, porque essa respiração no finalzinho quase sufoca, né? Mas é normal, é assim mesmo, tá? E vamos mais uma vez, na mesma posição ainda. Inspira e sopra. Segura o xixi. Agora, gente, é só colocar lá pra trás. E esse aqui lá na frente, se equilibra, fica bem em cima do seu pé de base e vai puxando o joelho pra subir, o braço pra alongar. Fica lá, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ótimo, só pra dar uma preparada mesmo. Soltou, soltou as duas pernas e vamos trocar. Vamos fazer o outro lado. Segurou, já se ajeita, ó. Isso aqui alonga também essa estrutura aqui, esses ligamentos aqui, ó. Bem alongadinho mesmo, eles ficam, se a gente estiver na postura bem correta, tá? Segura aí. E fica, e vamos respirar, ó. Puxando o pé, não esquece. 5, fica 6, 7, 8, 9, 10, 11. Segura o xixi. E segunda vez, inspira, puxa mais o pé. Segura o xixi. Aí, agora o braço, um vai lá na frente e o outro puxa lá pra trás. Alonga, não deixa o braço descer, o braço da frente. tá? Não desce, porque daí você perde as costas. Segura e puxa o joelho para cima e para trás. Alonga bem seu braço. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não pode perder a concentração, senão a gente perde o equilíbrio. Solta devagarzinho, relaxou. Agora a gente vai fazer aqueles cruzados, tá? Vocês podem escolher entre fazer na barra ou na parede, ou fazer sem nenhum apoio, tá bom? Então, por exemplo, o primeiro a gente pode fazer aqui, ó, longe da barra, também numa situação, ó, com o corpo reto assim, com os braços apoiados na barra. Então, um bom alongamento de panturrilha. Mas você pode fazer também apoiado embaixo, igual a gente tem feito, tá? Vou fazer apoiado embaixo. Então, a gente vai fazer, ó, cruza e coloca o braço querendo subir. E aí você fica lá, só não esquece que a cabeça não pode erguer. Corrige o cervical e abaixa o tronco. 9, 10, um pouquinho de plié na perna da frente. Mas olha a posição dos pés, ó, gente. Porque estando assim, a gente tá alongando também toda a lateral do tronco e do quadril. Tá? Segura a cabeça, não deixa nenhuma tensão na cervical. Agora vamos colocar os braços no chão. Mesma coisa. Relaxa bem a postura da cabeça. E potencializa um pouquinho esse alongamento de panturrilha, tá? Fica lá, estende os joelhos. Povo do joelho, que sou eu e mais uns aí. Estica o joelho para alongar e soltar todos esses ligamentos, tendõezinhos. Dobra o joelho sempre para descer, para subir e desenrola, tá? Agora a gente vai fazer do outro lado. Colocou aqui, cruzou, não esquece, ó, meio Michael Jackson, assim, sei lá, Tony Tornado na minha época. Vamos lá, então. Abaixou, ó, flexiona o joelho da frente, coloca os braços lá na frente e vai projetando o tronco. Ele vai descendo, não muito, tá, gente? Só o que você precisa para alongar a lateral do quadril. Segura. Põe o pé no chão, calcanhar, tá, gente? E agora a gente vai lá embaixo, cuidadosamente, flexiona o que der para você pôr as mãos no chão, solta a cabeça e fica, pé no chão, ó, calcanharzinho, encosta lá. 13, 14, 15, estica o joelho, 16, 17, 18, 19, 20. Agora flexiona, descruza e desenrola. Isso, inspira. E agora a gente vai fazer o da meia ponta. Quando a gente cruza, é a mesma direção, sabe? Como se fosse formar uma letra T. Só que na hora que a gente projeta a meia ponta, eu tenho que procurar ir longe com a perna, o mais longe que eu conseguir chegar. Ok, gente? Então vamos lá. O pé tá na frente e o outro pé vai escorregar, tá? Então agora eu vou afastar aqui para conseguir escorregar. Então, ó, a gente pode ir indo. Eu adoro esse gerúndio, gente, o ir indo, que é para ir no ir de uma vez, tá? A gente, hoje nós vamos fazer ir indo. Então, vai flexionando e vai começando e vamos, vamos, vamos. Escorrega, escorrega, escorrega. Quando chega, abaixa a cabeça, põe os braços longe e fica lá. Torce bem esse corpo, tá, gente? Empurra o quadril na direção da perna, meia ponta, tudo que você puder fazer para deixar isso o máximo possível, porque aqui a gente já tá num alongamento, bem alongamento mesmo, tá? Puxa. Agora, antes de voltar, dá uma relaxada no pescoço, no tronco, apoia no chão, troca o pé e troca a posição do pé e volta. Tá? Agora nós vamos fazer do outro lado, sempre ir indo. Ó, já cruza a perninha aqui na direção do T e vamos lá. 1 e vai descendo. 2, 3, 4, abaixa a cabeça. cá pra frente. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora põe o braço, cabeça, tudo mais relaxadinho, recupera e volta. Isso, soltou. Isso, a primeira parte então da nossa aula já tá feita. A gente até já tá bem alongadinho, tá? A gente acha que não, mas já está bem preparado. Fazendo essa parte, a gente já está preparado para qualquer trabalho, melhor preparado para qualquer trabalho, tá bom, gente? Agora a gente vai usar essa segunda parte da aula para fazer a parte de... Só uma licencinha. Fazer a parte de alongamento mesmo, especificamente já querendo um ganho, ou seja, uma maior flexibilidade. Então, ó, nós vamos começar com o nosso amigo... Borboleta longe, tá? Então eu vou fazer a mesma coisa, a gente faz com respiração hoje, pé com pé, unidinho, tá? Inspira, puxa cotovelo, duas pra gente abrir e duas pra ir um pouquinho mais no final, tá bom, gente? 2 respirações de 12, tá? Então, ó, segurou nos tornozelos. Tenta relaxar seu pé para ele não ficar pressionando nenhuma estrutura aí da lateral, tá? Então é importante também isso, senão a gente começa a se machucar sem necessidade, tá bom? Então vamos lá, inspira e puxa. Olha como essa coluna tem que ir longe para cima, sentido vetorial. Vamos alongar um pouquinho mais essa axis, abaixando um pouquinho o nosso queixo. E subindo mais essa coluna, já deu 12, inspira e puxa, sentido alongamento de coluna, força bem essa lombar para frente, abaixa seu ombro, tudo isso tem que ir lembrando, tá, gente? Porque a gente faz errado mesmo, é normal, depois que a gente vai acertando, acertar é um trabalho, tá? Inspira de novo. E agora para fora os cotovelos, ó. Aí o que vai acontecer? Vai dar uma curvinha. Aí a gente corrige, ó. Levanta tudo, abaixa queixo para não comprometer a cervical. Segura o xixi. Outra vez, inspira, ajeita a mão se precisa. E sopra, ó. E força, manda esse ar pro abdômen. Sente a sua coluna alongar, levanta, levanta, isso, super alto, topo da cabeça, segura o xixi. Ótimo. E agora a gente vai para a última vez, que seria o máximo que a gente pode fazer de reconhecimento postural, não de ir. Você, lógico, cada um tem uma possibilidade articular, muscular e etc, de força também. E isso está melhorando dia a dia, todos vocês, tá? É importante conseguir, vamos dizer, ir mais para frente. Porém, o mais importante é fazer o vetor de força no sentido da nossa rampinha das costas, tá bom? Vamos lá, então. Inspira, abre o cotovelo e puxa. E agora começa a correção postural. Lombar potente, passa pela região de cintura, tá, gente? Só um minutinho que deu uma puxadinha aqui. E cervical, ó, alonga, sentido tartaruga saindo do casco, inspira de novo e vai pra frente, corrige, corrige, principalmente a região de escápulas, não deixa fazer curva, porque nessa situação que a gente tá, é ali que vai pegar, então força, abre o peito, ó, abre o peito, segura o xixi e volta. E agora dá uma relaxadinha, ó, no tronco, nos ombros e no pescoço, tá? Agora a gente já vai fazer a segunda posição hoje. Então a gente vai abrir, afastar, né, as pernas na segunda, tá? E primeiro, antes da gente fazer as laterais, a gente vai fazer a inclinação, igual a gente fez agora na borboleta longe. tá bom? Então primeiro a gente coloca as mãos não muito longe, só no sentido de ficar numa rampa verdadeira, não muito projetada, tá? Então a gente vai alongar nossa cervical, para isso tem que abaixar o queixo. A gente vai sentir que o quadril tá rodado, sabe? Não totalmente, mas rodado, ele tá ligeiramente mais para frente das pernas do que para trás, tá ok? Então a gente vai inspirar, relaxa, hoje de perna relaxada, quadríceps relaxado, pé. O pé parece flex, mas ele não tá com força nenhuma, ok? Deixa tudo assim, vamos com todo o nosso foco na projeção da coluna, tá? Então vamos lá. Inclinou, abaixou seu ombro, inspira e sopra, ó. E pensa em rodar seu quadril pra frente. 5, só o quadril, não tem nada nas pernas. 10, 11, segura xixi. Foco no quadril, gente. Inspira mais uma, ó. Roda seu quadril. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alonga a coluna. Segura o xixi. Aí, ó, quando volta, vocês vão ver que ele volta mesmo, que ele passa super pra frente. E isso é muito bom para alongar algumas estruturas que ficam mais internas do que essa musculatura que a gente sente aqui de segunda. Não é ela que a gente está atingindo nesse momento, tá? É um trabalho mais interno. Então a gente vai fazer uma segunda projeção, que é com a mão um pouquinho mais para frente. Aí vocês já vão perceber outra região da mesma cadeia muscular, tá? Então o nosso braço estava ligeiramente na frente, agora ele vai aproximadamente um palmo mais à frente, ó, um pouquinho mais de um palmo, talvez, para alguns. Mantenha a rampa, não esquece, ó, sempre fazendo a projeção para cima e o quadril rodando, tá? Vamos pensar nisso, em rodar o quadril hoje. Então vai lá, inspira, abaixa o ombro e sopra. E alonga a coluna e pensa em rodar o quadril, alonga a coluna e pensa em rodar o quadril. Veja bem o que está sendo alongado agora, já é outra coisa, mais no meio da perna, mas é interno ainda, tá, gente? Segura o xixi, repetimos, inspira, alonga super, as mãos não estão fazendo força para ir para frente, relaxa suas mãos, relaxa seus braços, foco no quadril, 11, segura o xixi, excelente, voltei. Isso, tudo muito tranquilo nessa região. As costas, sim, pra cima e a rotação de quadril, tá? Agora a gente vai fazer a terceira distância, tá? Então, um palmo, um pouquinho mais, talvez, depende muito de cada um aí, mais à frente de tudo. Daí a coluna que vai ficar ruim de arrumar, tá? Mas a gente pode ir na projeção lá na frente, roda o quadril e depois vai pensando na estrutura de rampa da coluna, tá, gente? Então vamos lá, ó, lá na frente mesmo agora, não deixa ficar assim tudo duro, tenso, dedo puxando, tem nada disso, tá? É lá no quadril o serviço, abaixa os ombros, inspira e corrige coluna, ó, corrige coluna, abaixa seu ombro, topo da cabeça, 7, abre o peito para ajudar a parte dorsal. E a parte escapular também, segura, segura, segura o xixi. Segunda vez, inspira. Força na respiração agora, gente. 3, 4, alonga, abaixa o ombro, sente a sua coluna, sente a musculatura subindo. E os ombros baixos, e o pescoço também alongando, toda a questão axial. Segura, segura, segura. Voltamos. Ótimo. Agora a gente vai fazer um pouquinho para as laterais, tá? E a questão posterior já vai ser pega aqui quando a gente senta, quando a gente alonga aquele pé no flex, né? Não esquece, gente, de não fazer essa tensão de dedo assim, para ajudar o flex. Isso não ajuda em nada, que é o dedinho de Aladim que eu falo para vocês, tá? A gente tem que estar com essa parte do pé bem relaxadinha. Toda a contração aqui, ó, prejudica a extensão desse alongamento aqui, tá? Então, o que precisa estar contraído? Não exageradamente, mas um pouco nessa questão é o quadríceps, principalmente essa região aqui que já vai indo para a ligação de joelho, porque o joelho tem que estar bem esticado para poder alongar essas estruturas posteriores corretamente, tá? Outra coisa, aquela rodadinha que a gente deu no quadril, a da primeira vez, tá? É essa posição que a gente tem no quadril, ele tá na frente das pernas, ele não tá sentado nos isquios, ele está ligeiramente para frente, no caso de bailarinos. Isso ajuda muito a projeção da segunda posição e de outras questões de andeor que a gente precisa ter ali dos pliés, né, do grand plié também. Então é importante que o quadril esteja passado aqui, né, neste momento, entendeu? Não que fazer aqui em cima dos iscos também é um alongamento excelente, mas não é a questão da nossa técnica nesse momento agora. A gente coloca, dá uma rodadinha na frente dos iscos e coloca a mão naquele flex, ó, deixa o seu pé assim meio entregue aqui para sua mão, puxando o calcanhar para cima, tá? Então, no primeiro momento, 8 tempos, já alonga bem esse joelho, 6, 7, 8. E agora 8 com o braço reto, vetor de força para cima, tentando sentar lá atrás do isquio, porém, gente, mantendo a rotação do quadril. É fazer um serviço contrário um do outro, tá? Que vai alongar nossa estrutura de costas e lateral de tronco e posterior de coxa, tá? E um pouquinho de interno também entra, interno da coxa aqui. Aí, agora vamos virar paralelo ao chão, relaxa o quadríceps agora. Só apoia a mão no pé e alonga bem esse braço longe e aquele quadril tenta sentar. 7, 8, já podemos, ó, procura o chão. Agora sim, gente, essa mão, ela alcança, ó, ela vai longa e ela vai lenta, não precisa ter pressa, ó. E agora a gente relaxa a nossa cabeça, relaxa tudo e fica um pouquinho. Tenta soltar o quadríceps, tá, gente? Tenta soltar e alongar só as costas e a lateral aqui do tronco. Alonga um pouquinho, fica lá. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxa para voltar e volta desenrolando. Aí a gente vai do outro lado, tá? Então, primeira coisa, o flex lá atrás, sem puxar o dedo de Aladim, não. Levantou, senta bem em cima do seu quadril, coloca o quadril ligeiramente pra frente, 8. E agora braço reto, puxa pra cima e ao mesmo tempo a extremidade oposta pra baixo, sentando. 6, 7, 8, aqui um pouquinho mais, 9, 10, 11, força, mantém o corpo para frente, não deixa rodar para trás. 16, agora pode relaxar o quadríceps e só pensa nesse braço e lá naquele quadril, só isso. 5, 6, corpo virado pro chão, 7, 8, já está bom, mão no chão, e aí eu começo longe com essas mãos, ó, longe e lentamente, ó. Vocês vão alongar os multífidos fazendo isso, tá? Procura, gente. Depois relaxa. Relaxa os pés, relaxa o quadríceps. E deixa alongar só um pouquinho suas costas e a lateral do tronco. Solta a cabeça, a mão vai longe, procurando esse alongamento. 13... 19, 20. E aí, volta desenrolando. Beleza. Agora a gente vai fazer a última série desse nosso vídeo, alongamento aqui. A gente poderia trabalhar até mais, mas o objetivo dessa aula é ajudar vocês nesse trabalho aí pré-aulas e também no final de semana, quando quiser dar uma um alongamento de nutrição para o seu corpo, tá? Assim, alimentar esse corpo de uma maneira bem bacana, descompensar aquela tensão toda, sabe? De uma semana estressante de ensaio. Nossa, é super bom, tá, gente? E já também promove bastante ganho de flexibilidade, com certeza, tá bom? Só não vai dar para trabalhar todas as estruturas, mas vamos fazer essa última, que seria colocar a nossa posição de joelho lá dobrado, tá? Vamos tentar virar bem o dedão, a perna de trás, o que exige até um certo esforço, né? Pra gente que sempre tá dando uma rodadinha. Então põe bem assim, apoia os dois braços numa postura bem bacana, olhando pra frente, sem erguer tanto a cabeça, ó. Projeta pra frente e vamos só subir hoje sem grande respiração. Puxamos 20 segundos, tá? Aqui já estamos no 12, 13, 14, subindo o quadril, não esquece. E a postura da coluna também, abaixa o ombro. 19, 20. Aí, muito bom. Agora a gente só vai voltar, ó, deixando o pé alongado e colocando o braço lá atrás, espichando a nossa coluna, ó, tá? Puxa a coluna, abre o peito e depois aqui ainda, ó, gente, mais 10, sentado, puxando o flex, segurando o pé e alongando a postura da coluna. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Soltou. Isso aqui é só para dar mais uma compensadinha, porque o posterior a gente já alongou nas outras coisas, né? Agora a gente vai fazer a projeção da nossa perna lá pra frente, ó. O corpo vai descer, segura no chão e tenta alongar a perna de trás, ó. De maneira andedando, tá? Aí, tem gente que tem facilidade nesse tipo de alongamento, de separação completa, né, de composições, e outros não, então tem que tomar cuidado sempre, tá? Quem tem a musculatura favorável e quem não tem também, porque quem tem frouxidão ligamentar tem muita facilidade nisso, mas daí acaba ficando mais frouxo ainda se a gente faz sem essa consciência de postura e tudo mais, tá? Então, muito cuidado com a postura e com a força que você vai fazer para derivar o Grandecar, tá? Não se force a fazer algo que não vai trazer nenhum bem para você. Tudo dentro da sua condição, tá, gente? Então, vamos lá. Aos pouquinhos, todo mundo vai melhorando e tudo vai ficando bom. Vamos a primeira aqui, com essa perna. Tenta corrigir essa aqui de trás pro andedão, ó. Projeta e super postura, ó, braços, ombro baixo, áxis alongado aqui, tudo pra cima. E agora é puxar o quadril, aquele abdômen da lateral, as coisas que a gente já aprendeu, tá? E tô lá segurando e puxando. Segura a pose e se puxa, nunca é parado. Sempre tem um trabalho de crescimento. 18, 19, 20. E agora 10 tempos no esticadinho e 10 tempos no flex. Então, esticado, eu para manter meu pé esticado eu não consigo ir muito, ó. Eu tenho que descer menos e aí buscar a minha coluna, ó. 4, me dói muito o joelho, tá, gente? Mas vocês descem que der, mantendo o pé no chão, tá? E buscando a postura de coluna. Pronto, já deu 10, vamos sentar e puxar o flex, ó. Mãos nos pés, e aí alonga bem esse joelho, e agora começa a coluna. 3, 4, crescendo, ó. 5, abre o peito. 6, 7, 8, 9, 10. Aí, agora a gente vai com cuidado lá na frente de novo. Ajeita o pé, vamos deitar, puxa, isso, e agora a gente vai começar a puxar para trás, tá? E fica lá um pouquinho deitado, relaxado, tá? Não precisa procurar a coluna agora não. 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora a gente vai pro grande car, tá, gente? Esse lado pra mim é mais difícil. Sempre foi, por causa de quadril e joelho, tá, gente? Mas fica no meio. E tenta arrumar sua postura no meio, que eu quero dizer aqui, ó. Tá, gente? É que se eu faço isso, meu joelho dói demais, tá? Pega bem onde eu tenho a lesão. Então eu fico mais rodadinha assim, que daí fica melhor pra mim. Mas vocês vão pro meio. Fica lá. Estica bem o joelho atrás, tá? E procura ficar de frente para a parede. 18, 19, 20. Aí voltamos. Isso. E agora o último. A gente vai cruzar a perna naquela posição. Um pé em cima, o outro por baixo. E a gente vai lá na frente. E aí eu vou pedir para vocês aquele alongamento consciente, que é as mãos para cima, buscando a frente. E atrás, ao mesmo tempo, o quadril buscando sentar, tá? Pra gente alongar bem essa estrutura aqui que liga o nossa cadeia muscular dos glúteos às pernas, tá? Coxo femoral. E não esquecer da coluna também, que vai estar sendo alongada. Daí, eu vou só pedir uma coisa pra vocês. Super cabeça relaxada agora. O braço vai fazer força pra ir longe, mas a cabeça não pode ficar tensa, tá? Nem pra cima, nem pra baixo. Procura relaxar o pescoço, tá? E aí ele vai trazer um maior benefício pra vocês, tá bom? Vamos lá então, a gente vai ficar 20 segundos em cada pé, tá? Por cima. Então vai lá na frente, baixa bem sua cabeça. 5, 6. Cada cinco o corpo cede um pouquinho mais. Então a gente vai mais com as mãos pra frente. 12, vai sentando, 13, 14, 15, vai mais, 16, 17, 18, 19, 20, sempre com bastante respiração, tá? E vamos inverter o lado agora. Aí vocês puderam perceber que passou o carro do ovo, aí, e vamos lá. Coisas da nossa pandemia, tá? Vamos lá, então, gente, pra frente. E aí começa. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou mais um pouquinho. 7, 8, 9, 10. E vai mais um pouquinho. 11, procura sentar. 12, 13. Trazer para vocês um pouquinho mais daquilo que a gente já está trabalhando, né? E daí da próxima vez que eu puder, tiver a oportunidade, se vocês acharem legal, eu vou fazendo outros vídeos com outras sequências e aquelas torções que eu gosto muito também, né? Esses movimentos aqui, ó. Eu adoro fazer, eu acho que isso aí é muito bom, toda essa musculatura da lateral, aqui responde muito bem. E depois melhora muito essa questão de extensão, sabe? De etc. Todos os ex do balé. Gente, beijo pra vocês. ter vergonha de dizer isso não, tá? Muito obrigada por tudo, pela oportunidade desse lindo trabalho que a gente está fazendo, tá bom, gente? Beijo, boa semana, bom tudo.